Tá aí, pessoal. Agora a gente vai ali na casa do Chico, né? Uhum. Ele vai mexer novamente o arroz. E o Breno falou que vai também. E o Vinícius também falou que vai com a gente, pessoal, lá. Fechou aqui a porta, ó. Aí agora a gente vai lá, né? Isso. De vez em quando o Chico tem que vir aqui. Olha como é que tá Mexer o arroz, né, Chico? É porque ele fica aqui, a gente não sabe, a gente tá lá pra baixo, não sabe como é que tá, né? E aí pode ele estar suando, né? Se ele estiver suando, é porque tem que estar mexendo de vez em quando, porque se ele suar e não mexer, dá problema. Ele tem que estar todo tempo enxutinho, né? Isso. Aí, filho, tá. As bichas comeram a folha todinha, ó. A lagarta, né? Comeu a folha da ceguela todinha, ó. Não sei porquê, né, filho? E essa daqui, ó, esse peitinho dela aqui são mortos, tá bem folhadinha, ela não comeu, ó. Tá vendo? O que será, hein? Só comeu desse peitinho aí que é mais velho. Aí, ó, esse aqui tá bem folhadinho, ó. Verdade, pessoal. Ali em cima, naqueles pés ali de ligueleira ali, as lagartas acabaram ali, ó. Não tem mais nenhuma folha. E aqui tá normal, ó. E aí, vocês sentem falta do Chico aqui? Sente muito. Era bom, não era, quando ele tava aqui? Era. Era o vizinho mais próximo, né, de vocês? Era. Vizinho. Não era, Bruno? Uhum. Principalmente pra tu, né, que sempre que ele vem pra cá, tá andando aí com ele, né? Aham. Está aí, pessoal. Essa aqui é a casa onde nosso amigo Chico vivia. Como a gente já falamos muitas vezes aí, nosso amigo Zé Maria fez a doação do terreno para ele, para construir aquela casa para ele. Mas antes dele sair daqui, ele já tinha colocado esses pau aqui, ó, com medo que essa casa caísse, porque a parede, essa parede ela tá torta, né, Chico? Tá. Podia Aí, ó. torta. Elas são 4 paredes e cada uma tá torta pro lado de cá, né? Tá aí, pessoal, para você ver aí, ó, o canto dela aqui, ó. Ela tá estufada pra fora, Olha, não ó. tá? Ela era pra ser retinha, né, filho? Mas Se não fosse esses pau aqui, ela já talvez já tinha tivesse caído, já né? tinha caído, já. Quando eu botei esses pau aí, ó, eu embalançar ele assim, ele era frouxo, agora ele tá acochado demais. Ninguém consegue mais balançar ele, não. A parede tá indo pra cima dele, né? Fazendo força em cima dele. Vinícius, tu já tinha visto o arroz aqui do Chico? Não. Não? Pois olha aqui, ó. Tá aí, ó. O arroz do homem. Chutinho, né? Esse cimento aqui, Chico, ele ajuda, pra não esquentar tanto? É porque ele é frio, né? Ele só esquenta se o cimento, se for no bar, que o cimento queimado de jeito aqui, ele é bem frio, aí não esquenta não. Só se o arroz, se você botar o arroz molhado, né? Aí ele esquenta um pouquinho. Mas tá enxutinho de jeito aqui, ele esquenta não. Tu já comeu desse arroz aqui? Esse ano? Sim. Não. Porque naquele dia, da outra vez, tu levou, né, um pouco? Eu levei porque eu tava interessado de comer um pilão de arroz pisado no pilão, né? Porque ele se torna mais gostoso. Mas aí quando eu cheguei lá, o pilão não tava mais prestando. Ele abriu um buraco bem no fundo do pilão, aí não tem como pisar, né? Só se a pessoa conseguir botar um remédio nele, alguma coisa que aguente, aí dá pra pisar, mas se não for, não dá pra pisar não. Agora me diz aqui uma coisa, Chico. Tu passou mais de 20 anos, né, aqui? Passei mais de 20 anos, né? Porque aqui eu fui nascido e criado aqui, né? Aí depois que eu me juntei com a minha esposa, eu vim morar aqui. E já tá quase com 30 anos que nós estamos juntos.
né? Essa casa aqui, tu foi o primeiro morador dela, foi? Foi eu que fiz. Foi tu que fez, Foi né? eu que levantei ela. Nunca ouviu nada aqui não, né? Não, só zoado de rato, né? Que às vezes aparece rato e faz uma bagunça, mas risar nunca ri não. Se tivesse ouvido alguma coisa aqui, a carreira era grande. Rapaz, era perigoso eu deixar a casa, né? E ir embora. Esperar não, era. O medo é grande, né? De risar. Agora aqui, bem aqui no meu olho d'água aqui, todo mundo sabe que aqui tem risagem. Porque quando a gente ia daqui pra lá, assim, negócio 6 horas da noite, ou assim, bem cedinho, tem dois pés onde 85 e a folha da 85 é assim meio, ela é meio aspa. A gente escutava quando uma coisa derramava assim mesmo, um balde de areia de cima do olho dela, no de baixo, e saía fazendo aquela chiadeira, né? Que a areia numa folha aspa, ela faz uma chiadeira medonha, né? Então, no caso, tu já ouviu esse barulho? Já. E outra coisa também, que o caminho aqui, tinha uma voltinha que dava assim, e aí que a gente ficava, quando as mulheres estavam tomando banho, a gente ia e gritava, né? Era pra saber se tinha gente tomando banho. Se tinha gente tomando banho, você tinha que parar ali e esperar, né? E aí, muitas vezes a gente ia daqui pra lá, a gente escutava a queda da cuia em cima da pedra, como que a pessoa estivesse tomando banho e soltasse a cuia emborcada, né? Em cima da pedra. Aí você ficava tempo esperando, pensando que tinha gente lá, Gritar, gritava, não respondia ninguém, você ia, não tinha ninguém, nem as pedras estavam molhadas, nem nada. só o barulho. Só aquela pancada da cuia, que aquilo ali era uma... Não sei o que era não, mas a gente escutava, né? É tanto que a gente passava tempo no caminho esperando que aquela pessoa terminasse de tomar o banho para chamar a gente poder ir, né? Mas o quê? Que você ficava, esperava e nunca ia chamar. Aí você gritava, não respondia ninguém, aí você ia, né? Quando chegava lá já tava as pedrinhas tudo enxutinhas, não tinha cuia, não tinha nada. E aí eu não sei o que acontece. Não sei se é risar, não sei o que é, né? Eu sei que aconteceu isso aí. Pessoal, depois daquela carreira que o nosso amigo Chico deu, daquela casa que a gente tava, será que ele esperava aqui, se ele ouvisse um barulho aqui? Rapaz, Eu acho que não, né, Chico? aqui era capaz de dar uma carreira grande, né? Daqui nós vamos lá da casa onde meu pai morava ali, né? Era capaz de eu me arranchar lá, mas ele abandonou na casa aqui com medo das risadas. Mas graças a Deus eu nunca ri não, aqui não. Só ria mesmo, só carreira de rato quando aparecia rato aqui. Porque também eu não queria gato para espantar os ratos, né? É porque é assim, ó, essa casa aqui, você foi o primeiro morador, né? Foi, Já aquela casa que a gente mostramos é bem antiga, né? é bem antiga. Ninguém nem sabe quantos moradores já passaram por ela, né? Não me lembro. Nem me lembro quantos moradores já morou lá. Aí com o barulho daquele, Pois é. no escuro do jeito que tava. Pois Quem é que ia esperar, dentro né? do mato daquele jeito. Que você anda dentro do mato, chega escuro. Aí, com certeza tem alguma risada, né? Vou lá. Não é muito de confiar não, né? Mas era pra tu ter esperado por mim, viu, naquele dia. O medo é grande, né? A gente não sabe o que. Até a cerca que tinha na frente é perigoso a gente pular por cima, né? Na hora do medo ninguém sabe, né? Aí a gente não sabe, né? Que a gente tá com medo. A gente só sabe o que é que acontece na hora, né? Pois é, pessoal, ó. E o pessoal tão achando tu corajoso, viu? Tu entrou na casa. Lá? Sim. Aí é. Apesar da carreira que tu deu, né? Mas eu entrei, mas não foi. Aí não é negócio de coragem, não. Eu entrei porque eu tava curioso pra mim ver quem era lá dentro, né? Mas eu não ia com coragem, não. Era um medo grande. O cabo vai entrar na casa, ver um morcegal daquele, corra se batendo por lá, que a gente não sabe o que é, a gente vai com medo. E assim meio escuro, né? Por dentro. Aí a gente já vai assim meio sarapantado, com medo, né? Pois tá aí, pessoal. Não tá quente, né, Chico? Tá O não, tá arroz frio. tá normal, né? Tá, eu vou dar uma puxada nele pra juntar com o lado de novo, só pra misturar ele mesmo, né? Ah, hoje tu vai botar pra lá, Vou é? botar ele pra lá. Que já faz dias que eu puxei ele pra cá, aí eu puxei ele pra lá de novo só pra dar uma misturada, né? Que é pra ele não ficar só de um jeito só. O nosso amigo Chico, ele mexeu aqui o arroz, né, Vinícius? Isso, é. Agora a gente vai voltar, né? Vai voltar, né? É pra gente ir lá embaixo de novo, na construção, viu? Tá aqui logo dentro, então eu tenho que vir aqui pra mim, com a roçadeira pra mim roçar isso aqui, ó. Pra deixar tudo limpo, né? É, filho. Aqui é o acesso aqui é tão ruim. Que não pode deixar aqui, ó, quando ele cai as canelas, a rede cai a energia, né? Aqui passa de 5 dias sem energia aqui.
no escudo. Só por causa do acesso, que é muito ruim. Pois é isso aí, pessoal. E a gente vai finalizando mais esse vídeo por aqui. Muito obrigado a todos. Fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Tchau. Tchau. Tchau.